Vem cá, vem, Beethoven. Ô, Beethoven. É o meu cachorrinho. Como é que é o nome dele? Beethoven. Beethoven. Então peguei no colo. É. Ô, Beethoven. Aqui, ó. Vem cá, vem. Eu tô bem. Oi. Aqui, ó. Legal. Pau, pau. Aqui, ó. Tira o bico, né? Tira o bico da boca, né? Onde é que tá a mãe? É, é a tua mãe, né? Hã? Ah, ela ganhou ela e tu matou ele. Ah, bom, então tá.